aqui em casa, igual ano passado, eu vou compartilhar com vocês todo o processo, tá bom? Espero muito que vocês gostem e que vocês também possam se inspirar em algumas ideias, tá bom? Vamos lá começar? Eu tinha na minha cabeça para colocar as coisas aqui nesse aparador que eu tenho, nesse armário. Tá vendo? Eu tirei até o espelho, que tem um espelho ali. Só que eu tô achando que vai ficar muito apertado as coisas aqui. Então eu vou ver se eu arranjo outro lugar. Agora tá assim. Como eu decidi fazer um fundo esse ano pra mesa, com esses negócios aqui que eu fiz até o tutorial quando eu tava fazendo. Pra mim, eu fiz um vídeo mostrando como que eu fiz isso aqui, tá bom? Eu vou colocar logo depois que eu colocar esse, eu vou colocar isso daqui. E aí, eu vou tentar colocar ou com uma fita aqui, eu tenho uma fita dupla face, ou essas tachinhas, olha só. Aquelas tachinhas de escritório mesmo, sabe? E aí, eu acho que eu decidi colocar aqui no fundo. Bora ver como é que vai dar, como é que vai ficar, né? Bom, eu comecei a colocar aqui, eu tô colando com a fita dupla face, tá ficando por enquanto. Vamos bora ver como é que fica, né? E eu vou colocar aqui, assim, aleatoriamente mesmo, tá? Não tem uma ordem, não. Você faz um design que você queira, tá bom? Corta um pedaço da fita. Essa fita ela é bem grossinha. Com as bolinhas, acho que vai ficar legal. Não tava planejando em colocar toalha, não, mas eu acho que vai ficar legal. Só. Primeiro eu vou colocar o bolo, né? A bandeja do bolo. Aí vou trabalhar ao lado. Esses castiçais são assim, olha só. É o castiçal. Aí eu coloquei esse outro aqui em cima e coloquei um laço. Lembra que eu fiz esse arranjo aqui? Olha só, então eu fiz também pra cá. Eu acho super legal e vou colocar ele dentro de um pires que eu tinha aqui. Uma dica bem legal, se você quiser fazer sua festa, é investir em fitas, porque fitas dão um efeito bem legal e é bem barato também, né? E fica uma gracinha. Eu ganhei esses pratos aqui da bisavó e eu quero muito usá-los. Eu acho que eu vou colocar aqui
Para servir os brigadeiros, os doces. Eu queria muito também expor os pratos. Eu tinha até aqui, que eu acho que ia ficar tão legal se eu conseguisse expor, né? Não sei, não, bora ver. Acho que ficaria bem legal. Vou ter que guardar esse prato para colocar umas flores. Bom, eu acabei aqui, eu acho que tá tudo prontinho agora, então eu queria mostrar pra vocês como é que ficou a mesa. É, aqui, olha só, nos pratos eu coloquei brigadeiro e coloquei chocolate. Tá basicamente que só chocolate à mesa, tá? Então, bem gostosa, né? Mais brigadeiro. Nessa xícara aqui, olha só, eu coloquei algumas rosas. Achei que ficou tão mimoso, tão legal. É, aqui dentro eu coloquei esses biscoitinhos também, que eu acho uma delícia. Aí ali atrás tem o arranjo que eu fiz, eu acho que ficou tão lindo. Aqui tem mais chocolate dentro dessa bomboniere, olha só. Uma delícia. A fita, assim, super... É, complementa, né, qualquer decoração. Eu acho que ficou bem legal. Aqui os chocolates. Essas forminhas eu trouxe do Brasil. Lindas, né? Eu trouxe várias forminhas. Porque quando eu precisar eu já tenho aqui algumas. Coloquei flores aqui também nesse vasinho. O bolo ficou assim. Daqui a pouco eu vou colocar aquele açúcar de confeiteiro, sabe? Porque se eu colocasse muito antes, ele sumia, né? Não ia ficar legal. Gostei bastante do bolo. E ficou basicamente assim a mesa. Eu amei, amei, amei. Esse azul é lindo, né? Aí, o fundo da parede, né? Ficou assim. Foi um projeto muito fácil de fazer. E bem baratinho também, acho que para casamento, se você conseguir fazer assim, sabe, um painel, ia ficar bem legal, né? Aí adaptando as cores da sua preferência, acho que ficou bem legal. Eu gostei bastante. Aqui nessa mesa eu coloquei dentro de uns pratos fundos, também azul, e de duas xícaras, assim, chips, amendoim, essas coisas aqui. Eu acho que ficou bem legal. Eu peguei esses pratos emprestados com a Cristina, né? Ficou tão lindo, eu achei. Simples e no tema. Eu adorei. Aqui eu coloquei esse negócio que eu vou colocar cerveja e champanhe. E dentro dessa bandeja, eu coloquei assim, né, self-service, né, para as pessoas virem e se servirem. Aqui tem um vasinho com flores, olha só que legal. Aqui eu coloquei suco, né, se alguém quiser suco. E coloquei também o suco para as crianças, olha só. Aí nessa bandeja eu coloquei todas as taças, essa bandeja tão linda. E aí nas taças eu coloquei os marcadores de copo, tá vendo? Porque eu sempre perco os meus copos, né? O copo que eu tô bebendo. Aqui tem esses de borracha que eu tinha também, que é uma gravatinha e um lacinho. E esses marcadores aqui foi eu que fiz. Bem legal. Olha só. Aí cada um vai tomar conta do seu copo. Aqui na bancada da cozinha, eu vou servir cachorro quente, porque acho que para as crianças também fica bem legal. Então eu montei aqui mais ou menos um barzinho, né? Uma área onde que eles possam vir se servir, tudo bonitinho. Aqui na panelinha eu coloquei milho,
Aqui é queijo, tem até que ralar mais um pouco. E aqui eu ainda vou colocar, não tem nada. Aqui eu vou colocar alguns molhos. Ali eu achei tão legal colocar nesse vasinho, um vasinho para flores. Eu coloquei as batatas palhas. Aí tem prato, garfo, faca, né? O que eu precisar. Guardanapo. E aqui tem esse. É o menu, né? Falando o que tem. Vai ser servido hoje. E essas florzinhas. Eu fiz cachorro-quente assim, que eu acho também legal para servir. Depois eu vou colocar os pães numa cestinha legal. E aqui estão as tortas. Que eu já coloquei para ficar pronta. E é isso. Primeiro, ó. Yeah.